Fala pessoal, tô de volta aqui. Deu um problema no XSplit, deu um problema no meu PC. Infelizmente, mas consegui voltar. Enquanto isso, vamos ver o que aconteceu. O GD puxou mais uma torre no mid. Puxaram mais uma torre do bot. Aliás, puxaram todas as torres por fora da base da galera da ID. A diferença tá, continua a mesma, 5 mil de gold. XP tá zerado. Então não mudou muita coisa enquanto isso, né? Felizmente não perdi tanta coisa assim, não acabou o jogo no meio termo. Mas ó, eles usando aqui um smoke em cima do Phantom Lancer na bot, já usando a Dust, boa resposta do Batrider, já vai matar o Shadow Demon de início. Bom stun, bom epicenter, mas o ult do Yuner vai tentar matar o Phantom Lancer, consegue matar o Phantom Lancer, o Lone Druid consegue o último hit. Estão trocando o Phantom Lancer para um Shadow Demon, uma boa troca. Também para notar no meio tempo que a ED conseguiu duas torres, essa torre aqui no mid, essa torre aqui no top, então eles voltaram um pouco no jogo. Provavelmente conseguiram uma boa teamfight no nome deles aí. Roshan acabou caindo para outro lado, mas sem problema. Enquanto isso, vamos ver os itens da galera. Lone Druid está com uma receita de assalto, está com metade dos itens já, ou está vindo com o item completo. Tá. Não entendi nada. Tá com assalto completa, pelo menos. Bom, isso, bom. Então o Andrew tá com uma assalto completa. Phantom Lancer tá com uma Diffusal, uma Diffusal. Batrider, Force Staff, Blink. Tem todos os itens que ele precisa pro resto do jogo. Night Stalker tá com quase nada. Keeper of the Light tá quase com uma Mechans completa. E o Juggernaut também não conseguiu muito mais não. Só com uma Yasha em cima daquela Drano que ele já tinha há um tempo atrás. Considerando também que eu só perdi 2, 3 minutos de jogo, não é tempo de mudar tanta coisa assim, mas já vimos que teve uma boa mudança aqui nas lanes, pelo menos. Notando que o Pyke tá com uma gema também. Pra poder seguir esse Phantom Lancer. Pra poder perseguir ele sem ter medo de ele escapar. É muito importante não deixar ele escapar. Enquanto isso, os dois times puxando lanes contrárias. No top, o Phantom Lancer, o time inteiro da ED tá aqui, todo junto. Tirando o Keeper of the Light, que vai pra bot pra tentar segurar a lane. Vamos ver se eles vão forçar ou se vão voltar pra defender o top. Mas os dois times acabam voltando, pelo visto. Não, é o Judiva, quer forçar a torre, vai deixar o Urso batendo. Não. Os dois times acabam voltando. Usando Smoke, o pessoal da LGD, vamos ver o que eles vão tentar fazer. Provavelmente vão no Roshan com essa Smoke. Phantom Lancer vai forçar um pouco a torre do top, enquanto isso com suas ilusões. Mas boa decisão pelo pessoal da LGD, vai pra cima do Roshan com a Smoke. Vão tentar pegar essa vantagem pra eles. Vamos ver agora o que o pessoal da UGD vai fazer. Vocês vão tentar forçar a base, vão tentar levar as barracas pra fechar esse jogo, né? Se eles conseguirem levar uma, duas lanes, eles conseguem fechar esse jogo empatando a série 2-2. Com duas estratégias interessantes, com o Juggernaut dando certo pra eles, um herói que a gente não vê dar muito certo pra ninguém. Mas não tem Fortify sim, o Urso tá com medo, tem perigo de morrer, tem que tomar cuidado. O Pyke, ele também não tá na True Form. Acho que esse é um bug visual, porque pra mim, aqui aparece que ele tá na True Form. Agora sim. Olha, fez pra mim,
só porque eu pedi, ele fez a transformação aí. Muito obrigado. Agora sim, aparecendo o modelo certo. Tava aparecendo o modelo errado quando ele tava na Trueform. Mas o Nyx tentando iniciar em alguém, blinkando pro Stan, mas acabou errando. Shadow Demon vai salvar ele. O Batrider vai puxar ele pra trás mesmo assim. O Stan do Nyx em duas pessoas, vai acertar e o Nero lutando. Consegue pegar kill no Sand King, Sand King vai dar buyback. Tem uma BKB na Stalker, mas usou ela pra nada, não conseguiu nada durante a duração da BKB dele. E pessoal, parece que meu Dota voltou com um pouco de lag, mas agora pra parar aqui só no fim do jogo, então... me desculpe pela qualidade se estiver um pouco travando nesse segundo tempo, né? Mas quando meu PC caiu, quando meu XSplit caiu, parece que alguma coisa aconteceu aqui, eu vou dar uma resolvida depois. Mas enquanto isso, vão acompanhando. Acompanhando o pessoal. É o Didi mantendo a pressão na torre. Vamos ver se eles vão conseguir levar. Tem que tomar cuidado. Não, o urso ainda tá vivo. Ele tá no cooldown, então ele pode sacrificar o urso uma vez se quiser. O que ele vai fazer realmente? O urso morreu uma vez, agora eles vão ter que tomar mais cuidado. Não pode perder ele de novo. Comprou uma pipe, tá comprando uma pipe pra ele. Tá quase pronto, faltando aqui só o Ring of Health. Faltou só mais um Ring of Health pra ele. Com a pipe eles vão poder puxar a base tranquilo em cima desse Illuminate. Usando até uma carga da difusão pra parar o urso, pra não deixar chegar na torre. Realmente usando de tudo o pessoal da ED pra parar esse urso. Não querem perder a torre, não querem perder essa barraca. Principalmente não querem perder o torneio, né? Lembrando que o vencedor ganha 32 mil dólares. Segundo lugar leva 8 mil só, então uma diferença boa entre primeiro e segundo. Vale a pena brigar pelo primeiro lugar. Phantom Lancer continua farmando. Ele tá com farm bom, mas ele não é o suficiente pra segurar o time da LGD. Ele precisa da Tarrasque que ele tá fazendo aqui. Primeiro jogo ele conseguiu terminar esse item muito rápido, mas nesse daqui tá mais demorado, é um jogo mais difícil. Tá tendo mais problemas nesse combate. Enquanto isso consegue mais o item, Landrud tá de pipe completo, então agora eles vão puxar sem medo de ser parados. A não ser que o PL usa outra carga de difusão. Eles vão conseguir puxar tranquilo essa torre. Fortify ainda não foi usado, pra falar bem a verdade. A Glyph ainda não foi usada. Então eles podem abusar desse privilégio. O urso acabou ficando fora do pipe. Vão ser obrigados a usar a Glyph. Um stun inicial vindo alguém acertando um Batrider só. Nyx tem que tomar cuidado, tá quase morrendo. Shadow Demon salvando ele. Por isso o urso leva a torre. Iniciação em cima do Batrider. Batrider quase morrendo também. Tá muito lento aqui o Night Stalker. Mas o Chuan com um ótimo ult vai acertar. Consegue levar ninguém. Quando isso o Juggernaut consegue matar o Batrider. Lutou em cima dele. Rubick morrendo pelo lado. O stun do Nyx acertando. Só nas ilusões do PL. Não era o verdadeiro. Agora tem que tomar cuidado do Batrider usando o ult nele. PL leva o Rubick, leva o Nyx Assassin. Vamos ver que ele vai conseguir. Agora vai levar o Shadow Demon também. Tem que fugir o Landrude. Tem que fugir o Juggernaut. Landrude não vai conseguir fugir. Vai tentar levar o Sand King. Consegue levar o Sand King antes de morrer. Vai tentar matar mais um. Mas tá lento. Tá levando o Slow. Ele vai renascer com a Aegis agora. Vamos ver se ele vai conseguir mais alguma coisa. Tá morrendo o Batrider, levando muito dano. O Juggernaut vai tentar voltar pra base. Enquanto isso, consegue voltar pra base. Não vai ter como fugir o Landrude. No fim, eles conseguem até que uma boa troca pelo que eles tinham pago, né? Eles se deram muito mal ali no fato que o... Como fala? Que o... Que eles acabaram perdendo muitos heróis, mas acabaram fugindo. Nyx Assassin veio aqui, tentou roubar a gema, pra quem não tinha visto. Eu fiquei preso no pensamento ali de trás. Mas o Nyx, ele veio até aqui, deu buyback, voltou até aqui a base pra pegar a gema do Landrude. Conseguiu pegar a gema, mas no fim ele não conseguiu fugir aí. Não deu tempo do ult dele voltar. O Phantom Lancer com o Night Stalker fizeram direitinho, seguiram ele pelo tempo que precisava e pegaram a gema de volta pra eles.
Então agora tem esse Phantonense aí com uma gema e tem uma gema no Night Stalker também. Tem duas gemas no jogo. Uma pra cada time. Uma de cada time, muito provavelmente. Mas começa a ver que as teamfights não estão ficando fáceis pro time da ID. Juggernaut, como eu tinha falado, não é um herói de late game. Ele não vai conseguir levar esse jogo no fim contra um PL, principalmente porque ele não fez uma Battlefield, ele foi direto pra Manta. Então ele não tem aquele ataque em AoE. Ele não consegue lidar com as ilusões. E principalmente o ult dele sofre muito com isso, que vai ficar batendo em ilusão, não vai dar dano nenhum em ninguém. Então a janela tá se fechando, o tempo tá acabando aí pro pessoal da LGD, eles têm que conseguir mais uma barraca. No máximo em 5 minutos. Eles têm que forçar essa bot, eles têm que tentar levar a mid junto. Phantom Lancer conseguiu terminar a Tarrasque dele, então agora tá incrivelmente difícil de matar. 2300 de HP, mais a regen absurda que a Tarrasque te dá. Você percebe a urgência no time da LGD, já estão de volta aqui na bot, eles querem puxar essa lane. Sabe que não tem a Glyph também. Então eles vão usar o Pipe, já usaram. O Urso vai tentar bater, não tem cooldown do Urso. Se o Urso morrer, eles estão ferrados, eles vão estar no mal bocado. Ult do Batrider em cima do Nyx, consegue pegar o iniciador deles. Muita boa iniciação pelo parte do YYF com o Batrider. Vão tentar matar o Urso agora. Acharam o Shadow Demon aqui pela lateral. Vão conseguir pegar mais uma kill pra eles. Batrider blinkando em cima de mais um. Consegue fugir o Rubick. Landrude dando TP pro top. Juvenal só correndo pra longe também. Tem que tomar cuidado. Se for pego, vai morrer muito rápido. E como eu tinha falado, as teamfights estão ficando difíceis. Estão ficando complicados pro pessoal da LGD. Eles não têm um time de teamfight muito bom. Eles têm um time de push, eles tinham que ter puxado realmente, isso que o time dele foi feito pra. Mas o Juggernaut não consegue fazer muito mais muita coisa nesse jogo, talvez uma Luna teria sido melhor que ele. Na Stalker puxou uma torre, vai puxar outra também, vão conseguir levar tranquilo essas duas torres. Eles usaram um Fortify, mas Sand King tem uma Blink Dagger agora. Batrider já tá pronto pra puxar alguém. Vai puxar o Shadow Shaman, já morreu. Sem muito trabalho, Blink do Sand King pra cima do Juggernaut também. Uma boa iniciação. Puxaram o Ferrari pra cima, vai morrer o Nightstalker. Pelo visto não, o Xuan usando o ult dele. Acertando em ninguém, ult do Yuneiro tentando bater, mas batendo só ilusão, como eu tinha falado. Bom estando do Sand King, batendo em 4 pessoas. Tentando curar todo mundo com a Mechas, não vai ser suficiente. Que Provelite conseguindo matar o Nyx. Tá com 6 stacks de Stick Napalm aí, o Landrude tomando muito dano. Mas também dando muito dano. Tem que tomar cuidado, Sand King acabou de morrer, mas o Landrude morreu no fim. Depois de muito esforço aí do PL e do PL do Nightstalker. Tem que fugir aqui, o Juggernaut consegue fugir pra base, tá com muita pouca vida. O Nightstalker vai acabar morrendo pelo lado. PL vai pra cima de todo mundo. Ele tá muito forte, com muita vida, vai acabar morrendo aí o Shadow Demon sem muito contestamento. Não, consegue fugir no fim. Usa o ult no PL, PL vai fugir pra... Vai voltar pra base. Então consegue segurar a base o pessoal da LGD no fim. O PL tava dando TP aqui pro bot e desistiu. Pelo que parece. Consegue segurar a base o pessoal da LGD, mas não... Mas através de muito esforço mesmo, muito trabalho. Isso porque eles estavam dentro da base deles, divando duas torres completas. Se não tivesse as torres, se não tivesse as barracas, o papo seria outro. O pessoal eles vão se aproveitar agora para tentar pegar esse Roshan. Tentar pegar alguma vantagem para eles, que eles estão bem atrás. Percebe que o Londrush está sem urso, então o dano no Roshan é muito mais baixo. Alguém tem um medalhão por aqui, Shadow Demon tem um medalhão dele, então pelo menos isso ajuda a pegar o Roshan mais rápido. Tem alguém aqui do lado, quem quer uma ilusão do PL só. Shadow Demon é um herói muito bom com o PL, porque ele pode criar suas próprias ilusões, pode ter seu próprio exército de PLs, né, mas mesmo assim,
Se o Perit é muito forte, não tem quem pare ele, não. Nightstalker tava com uma gema nele, morreu na última teamfight, não vi se alguém pegou a gema dele. Pelo visto não, ninguém pegou. Tá por ali ainda? Não, também não. Então devem ter destruído a gema antes de rolar a teamfight. E realmente, pessoal, eu tô lagando pesado dentro do jogo mesmo. Não sei o que tá acontecendo, ou com o servidor do Dota, ou quando travou meu computador, alguma coisa estranha aconteceu. Novamente peço desculpas, mas o próximo jogo com certeza eu vou consertar isso daí, ver o que aconteceu. Enquanto isso, o Android vai voltar pra mid pra segurar. Não conseguiram nada, perceberam que se forçar essa bot não é a melhor escolha pra eles. Embora eles estejam de Roshan e queijo agora, né, que o queijo já foi o terceiro Roshan, então eles têm o queijo no Juggernaut. Mas como eu falei, o relógio tá ticando, o tempo tá acabando pra eles, o PL tá ficando grande, ainda tem como controlar ainda ele, ainda tem como parar ele, mas a partir do momento que ele fizer a Butterfly, que ele fizer algum outro item, fica extremamente complicado. Lundrud ainda não fez nenhum outro item, vamos ver o que ele vai escolher fazer, se ele vai fazer uma MKB pra se prevenir contra uma possível Butterfly. Que o Nero vai também decidir fazer, tá com 4 mil de gold, pode fazer qualquer coisa, hein. Batrider tá quase com uma Chivas completa. Faltando só, já tá com a receita, faltando só o item. Daqui a pouco ele já completa ela. Sem muito problema. Vamos ver o time aqui da AD. Zou vai começar com suas ilusões a bater na torre. Vai tentar levar ela de longe. Sem botar ninguém em perigo. Mas nem ficaram aqui pra tentar forçar a torre. Já voltaram a farmar a PL. Quer ficar mais forte. Quer fechar mais itens antes de forçar a base. Forçar a torres. O jogo, como você pode ver, tava muito na frente o pessoal da LGD, tá mais de 7 mil, 8 mil de gold na frente, mas conseguiu voltar no jogo aí o pessoal da ID. XP já tá pro lado deles já também. Então boa resposta por parte deles. E vai forçar de novo a bot o pessoal da LGD. Vai tentar mais uma vez levar essa barraca e provavelmente, ó, realmente já vai começar a trabalhar na MKB, se prevenindo contra uma possível Butterfly que venha pelo PL. Mas como eu tinha falado, se eles não conseguirem levar essa torre agora, o jogo meio que acaba pra eles. Se eles perderem mais uma teamfight de 5, o jogo fica extremamente complicado pra eles. Shadow Demon com seu exército de PL, mas se ele vai conseguir alguma coisa, ele vai conseguir criar suas próprias cópias. Então, Shadow Demon com seu pequeno exército de PLs, pessoal. Vai forçar a barraca? Não. Estando o Shadow Sand King, já acaba com todos eles. É a guerra dos PLs. Guerra de ilusões. O pessoal tá brigando só com ilusão aí. Fazendo nada com nada. Mas tá tentando forçar. Vamos ver se eles vão continuar, se eles vão desistir. Lembrando que eles têm uma Aegis, têm o queijo, então eles têm que tentar. Dire's top tower, you know the drill. Enquanto isso, a top lane ele está puxando. Está fazendo algum dano na torre aí, tem uma wave mais ou menos decente, mas sem muito perigo. Eles vão usar uma smoke, vão tentar matar alguém antes de começar a teamfight. Tem que tomar cuidado pra não pular nesse PL, realmente. Não pularam, foram inteligentes. Esperaram pra ver se a smoke era de verdade ou não.
Enquanto isso, tentando achar alguém, estão vendo se alguém sai da base pra dar uma espiada, pra tentar farmar alguma coisa. Eles estão bem inteligentes, Shadow Demon cansou de esperar, vai criar uma ilusão dele. Vão tentar criar o próprio exército de peles pra puxar. Novamente eles continuam numa situação não muito favorável. Embora eles estejam puxando mais uma teamfight que vai em direção do pessoal da ID, o jogo acaba praticamente. PL sai de controle. Mas vamos ver o que eles vão conseguir fazer. Juggernaut com 4.600 de gold, ainda não comprando nada. Ele precisa comprar algum item, ele precisa de mais dano. O ideal seria se ele comprasse uma Battle Fury pra bater em área no, nas ilusões do PL. Ou fosse direto pra MKB, alguma coisa do tipo também. PL também com um bom gold aqui, com 3.400. E o jogo vai ficar passivo por enquanto, os dois times farmando, os dois times pensando no que fazer, qual que vai ser a estratégia. Batrider iniciando alguém, conseguiu puxar uma ilusão, desperdiçando o ult aí o Batrider, então tem uma chance o pessoal da LGD, se eles quiserem brigar agora. Não tem mais o ult do Bat, eles não tem mais como tirar alguém da teamfight. E sem... mas eles não tem uma gema, eles só tem uma smoke mesmo. E vai pra Butterfly, o Juggernaut, pelo visto, comprando uma Eagle Song. Prefere ter a chance de desviar, pessoalmente ter a chance de desviar dos ataques do PL, de desviar os ataques do Night Stalker, do que ter que bater nele pessoalmente. Esse Lone Druid é muito difícil de matar, como você vê, ele tem um Pipe, 2.400 de HP. Mas ele não consegue ainda resistir a um... Aliás, eles deviam se aproveitar de que eles têm um herói tão forte com a Aegis ainda por cima para poder puxar uma lane. Eles estão demorando muito. Perry tá só farmando o mapa inteiro enquanto isso. 4.500 de gold já. 2 minutos... 1 minuto e meio atrás ele tinha 3.400, então ele tá bem forte. Vou dando uma olhada aqui no GPM do pessoal. O dele parece ser muito baixo, mas não tá tão baixo como pode ver. O net worth dele... tá acima do Juggernaut, tá um pouco atrás do Lone Druid só. O Lone Druid também tá bem forte, tá com a MKB completa se ele quiser, tem 3 mil de gold, hein. Compraram uma gema nova finalmente. Enquanto isso, o PL continua a farmar 5 mil de gold. Night Stalker tá com uma Vlad em cima disso também. Agora tem um pouco mais de armor o time. Tem um lifesteal em área. É bom pra todo mundo. Batrider tinha feito uma Shivas, mas acho que vendeu a receita. Vai ficar só com a plate meio. Se eu não me engano, era ele que tinha feito a Shivas, não? Exato, ele tava com a receita já comprada. Acabou vendendo. Vai fazer uma Sight of Eyes, vai fazer uma Guinzo. Nyx Assassin tá com uma Mechas em cima da Blink, não conseguiu mais nada. Todo mundo de Blink nesse jogo, vamos ver o que eles vão conseguir depois disso. E agora quem tá botando a pressão é o pessoal da AD. Vocês vão conseguir puxar essa torre. Esse jogo tá com cara de que vai longe ainda. O PL quer ter certeza que ninguém vai conseguir parar ele antes de ele tentar bater de frente com um creep, pelo visto, porque 5.800 de gold, tá farmando tudo que ele pode, todas as lanes que ele pode. Vamos só dar uma olhada qual que é o valor de uma Butterfly. A Butterfly é 6.000. Então, se ele quiser, ele já tem quase, ele comprou alguma coisa. Vamos ver o que ele comprou. É uma Yasha, ele vai fazer uma Manta Style pra ele. Interessante. Preferindo a Manta Style em vez da Butterfly. Isso rende a MKB do urso. Não inútil, que a MKB é sempre um item muito bom. Mas acho que ele já viu que o urso já tinha uma MKB. Falou, ah, vai ser meio...
não vai ser tão efetivo. Inútil nunca, nunca é, mas não vai ser tão efetivo uma Butterfly se eu fizer ela. Então a Manta Star é um bom item, dá a chance de fazer mais ilusões do que já tem. Ilusões mais fortes também. Dá bastante stat pra todo mundo, então é um bom item. Enquanto isso, Nyx Assassin. Tem que procurar uma boa iniciação. Procurar matar alguém logo de início. Tentar tirar o Keeper of the Light do jogo. Tentar tirar o Sand King dessa teamfight. Eles estão vindo por trás aqui do pessoal da ED. Vão ver em quem que eles vão iniciar. Passaram despercebidos, ninguém tá sabendo de nada. Tem o Phantom Lancer aqui sozinho, mas ele tem 2500 de HP. Acharam alguém, acharam um Night Stalker logo de começo. O Juggernaut ultando em cima dele, mas não conseguiu nada. Bom ult, batendo em 4 pessoas do Sand King, bom Epicenter. Ninguém morreu por enquanto, mas o Rubick tá muito fraco aqui do lado. Sand King morreu logo de cara pro Lone Druid. Night Stalker consegue matar o Rubick, Batrider matando o Shadow Demon. Juggernaut matando o Phantom Lancer, enquanto isso, o Phantom Lancer acabou morrendo. Keeper of the Light também morreu pro Lone Druid, muito forte, tá batendo esse urso. Estão provando o poder da teamfight aí do pessoal da LGD. Forçaram o buyback de todos os membros quase do ID. Vendo aqui, tem buyback do Phantom Lancer e buyback do Sand King. Então ganha uma teamfight. Importante pra eles. Tiveram uma boa iniciação aí por trás. Agora eles têm que tomar cuidado que o Roshan tá vivo. Eles têm uma pessoa a menos, mas vai voltar daqui a pouco, Shadow Demon, mais 8 segundos tá de volta. Se o Juggernaut tem que terminar essa Butterfly na base, tem o dinheiro pra isso, vai ter buyback além do dinheiro pra terminar o item, então não precisa se preocupar tanto assim. E realmente, termina o item, muito bom. Agora tá bem mais difícil de matar ele. Vai bater mais forte, mais rápido. Mas o PL vai continuar dando trabalho. Ele nunca vai ser um herói fraco. Tá com a Manta Style completa, mais 900 de gold. Fora o buyback que ele usou ali naquela hora. Então ele tá tirando gold de todos os lugares do mapa que ele pode. Infelizmente eles não tem mais cargas de difusão. Então o item não tem mais utilidade, fora o próprio dano e o drenar mana das pessoas. Aí você vê como que o Juggernaut está batendo rápido, como que o urso bate rápido também. Essa MKB dá um pouquinho de attack speed, dá bastante dano, fora o mini bash muito forte. Batrider termina sua Ginzo, sua Sight of Ice, vai poder parar o Juggernaut. O Juggernaut não tem em BKB. Então ele pode transformar ele em ovelha, nem que seja por um pouquinho só. Night Stalker tá com uma Heaven's Halberd, então vai desviar dos ataques do Juggernaut, mas não do urso. E o urso que tá batendo pesado nesse jogo. Você vê o Gold zerado, XP também quase que zerado. Jogo muito, muito, muito equilibrado. Nenhum time conseguiu levar nada ainda de base. Só uma torre pro pessoal da LGD, mas nada demais. As kills também estão empatadas, 22 a 22. Então, um jogo muito equilibrado mesmo. O nível que todo mundo esperava dessa final. Enquanto isso, o Shadow Demon tendo trabalhos com as ilusões do PL. Vai criar seu próprio exército para poder combater o dele. E como sempre, PL sempre de olho aí no Roshan. Sabe que o pessoal tá por perto. Mas eles deviam se aproveitar agora que o Sand King tá longe. Xuan tá lá no top, tentando puxar o top.
Terry tá na tá na jungle deles. Então eles têm um espaço pelo ataque que eles têm, pela força que eles têm atualmente com o Medallion do Shadow Demon. Eles conseguem levar esse Roshan em menos de um minuto. Vão usar uma Smoke agora para entrar no Roshan. Vão levar ele bem rápido. Usando uma ilusão do PL, como tinha falado, bem rápido mesmo. Já morreu o Roshan. O Medallion do Ruby que ajuda bem. Tá com dois queijos de Juggernaut, não usou o outro queijo na outra teamfight, então ele tem tecnicamente duas vidas aí. O queijo recupera mana cheia e vida cheia, desde que você não esteja stunado, né? É um item que você usa, então capacidade, você tem que ter capacidade de poder usar o item no momento. Ele recupera 2.500 de vida e 1.000 de mana. No caso do Juggernaut, tudo. Landrude continua farmando. Qual vai ser o próximo item dele? Tá bem estacado já. Tem que só vender esse Stout Shield, trocar por alguma coisa. E vai ser uma Demonad. Vai ser um crítico. Talvez um crítico, talvez uma Divine. Ele quer apostar no tudo ou nada aí, o Landrude, quem sabe. Apostar um torneio de 30 mil dólares. Apostar 26 mil dólares numa Divine. Ia ser certamente o item mais caro da vida dele, mas ia ser uma boa aposta. Ia ser legal de se ver. Interessante de se ver. Enquanto o Xuan ainda puxando o top. Tá com uma Force Staff, uma Blink, bons itens para um suporte. O Shadow Demon continua com seu Medallion, continua com seu Basilius, nada demais. Mesmo vale pro Ruby, que tá com essa Blink faz 40 minutos. Mas são heróis que não precisam de muito mais do que isso, né? E Perry já tá com 4.500 de gold depois daquela manta. Vamos ver o que ele vai fazer depois. Na mesma onda aí, o Juggernaut também tá com 3.500. Ou ele deu o queijo pra alguém, pro Nyx, talvez? É, pro Nyx, então... Tem Nyx com uma vida a mais, tem Juggernaut com uma vida a mais e tem o Landrude de Aegis. A não ser que eles queiram esperar mais 10 minutos para pegar a próxima Aegis. Pra depois ter 3 queijos mais uma Aegis. Meio absurdo tudo isso. Mas é capaz. Ou eles querem 12 itens no Landrude. Capaz também. Não sei quais 12 itens ele faria, mas... Talvez uma Tarrasque no herói. Já tá de Dédalos no urso, então o urso tá batendo que é horrores. O urso... Qualquer um no time adversário que não seja o Phantom Lancer morre em 4, 5 hits. Dédalos, MKB, Assault, Maelstrom. Tá batendo pra quase 500 de dano esse urso quando crita. É realmente 460 de dano quando... No crítico, então perigoso. E o Shadow Demon puxando o bot com seu exército de PLs aqui. Utilizando bem suas ilusões. Agora vamos ver na mid o que ele vai fazer. Vocês vão tentar puxar outra lane agora. Lembrando que se o pessoal da LGD ganhar esse jogo, vamos para o quinto jogo. É o melhor de 5. Se eles ganharem esse daqui, a gente vai para o quinto jogo. Eles estão bem fortes. Agora depende do que eles vão fazer com essa grana toda que eles têm. Com essa vantagem tão de Aegis, tão de queijo para todo mundo. E o Illuminate acaba com o Pipe já. O urso tenta bater na barraca, mas ele não consegue dar um hit na barraca antes de levar stun, void, tudo que ele tem direito. E mais um pouco. Fica complicado de puxar assim, fica complicado de entrar na base inimiga assim. PL já tá com 6 mil de gold. Nesse ritmo o PL vai conseguir levar esse jogo. O problema é nas teamfights.
Ele não consegue andar livre, ele não tá conseguindo levar Astin. Astin Fights em si, ó. Segurar a base tranquilo. Keep of the Light segura a base pra sempre, se quiser. Mas um dia alguém vai cometer um erro, alguém vai tentar alguma coisa a mais e vai acabar, eles vão acabar perdendo. Talvez o Didi perca a paciência, entre na base sem pensar. Talvez a IG também perca a paciência, tenta puxar e perca. Então vamos ver o que vai acontecer. Ou podemos ter um jogo de 120 minutos, nunca se sabe. O Gold tá zerado, 2.500 de Gold com 60 minutos não é nada. XP também, zerado, zerado, 0-0, os dois times equilibradíssimos. Agora perde quem errar primeiro. Esse jogo é basicamente isso, perde quem errar primeiro. Um herói pego fora de posição, tentando farmar alguma coisa, alguém pegou sozinho, tentando guardar. Esses erros comuns que você vê por aí. Primeiro que cometer perde, mas conhecendo os dois times, conhecendo quem tá jogando, muito difícil de cometer erro. Principalmente considerando que são dois times chineses, erros não são tolerados por eles. Comprou alguma coisa o PL, vamos ver o que é, tá no Courier talvez. Comprou... Outra chip, esse é do Betrider, esse eu tenho certeza que é do Betrider. Agora, o PL gastou a grana em alguma coisa, o que? Ah, agora que eu vi, Butterfly. Então o PL de Butterfly, Tarrasque, Manta, Difusal, Tranquil Boots, tá estacado, tá com todos os índios que ele precisa. Talvez trocar isso aqui por Travels, é o máximo que ele pode fazer, mais um item. Um assalto por último, alguma coisa do tipo. Mas o rapaz está estacado, tá bem forte. Talvez ele fazer uma MKB de último item para poder bater no Juggernaut sem ter medo de errar. Também uma boa. É bem capaz que o último item dele seja uma MKB mesmo. O problema é que o Landrude também tá fazendo item, tá ficando mais forte, se isso é possível, com o Urso, com MKB, Daedalus e Assault. Ele também tá fazendo mais item, também tá ficando mais forte, a diferença tá aumentando, por incrível que pareça. E o Nero também com bastante gold, 5 mil de gold já. O problema é que esse Batrider também tá ficando forte, tá de guinzo, daqui a pouco vai ter as chivas dele, daqui a pouquinho já termina. Faltando mais 400 de gold só, pra próxima teamfight certeza que ele vai ter. Sand King deve comprar um Veil é... deixa eu ver se eu acho o item pra vocês aqui. Veil of Discord. Pra quem não conhece, é um item que aumenta dano mágico. Pro Sand King é um ótimo item, mas vamos ver. Vai rolar uma teamfight aqui no mid. Pelo que parece, Batrider tá vindo pelo lado pra procurar alguém. Usou o Firefly, mas não achou ninguém no fim. Até o Shadow Demon já conseguiu comprar uma Ultimate Orb. Tá com mais 3.200 de gold. O Rubik também tá com 2.000 de gold. Todo mundo guardando pra buyback. Qualquer problema eles podem voltar pra teamfight, o mais importante pra eles no momento. E rola uma smoke aí pelo pessoal da LGD, vamos ver se eles acham alguém. Esse é o PL verdadeiro, esse é o PL verdadeiro, tem que tomar cuidado. O time inteiro tá atrás dele. Eles viram o urso, viram que o urso tá vindo atrás. Mas eles iniciam em cima da ilusão, então não vai dar em nada no fim. O time da IG tá com medo do time da LGD, eles não querem brigar, eles não querem fazer esse 5x5. Mas enquanto isso, o PL vai farmando, tá com mais 5 mil de gold de novo já. Deixa eu ver qual é o CS desse PL. 500 pro Landrude, 470 pro PL.
pessoal não tem mais o que farmar, não tem mais creeps. Galera, acabou os creeps do mapa, acabou, acabou. Vamos brigar. Vamos se decidir em alguma coisa. Esse é o que muita gente considera um dos problemas do Dota chinês. Eles não tomam muitos riscos. Eles são extremamente calculistas. Eles cometem o menor número de risco possível. Eles não querem estragar alguma coisa. Agora o Nyx aqui indo pelo lado. Vamos ver se o Supertrial vai iniciar nele. Não, se o Supertrial tivesse visto, puxado ele nessa região aqui pra trás, teria sido aquele erro que eu tinha falado que precisava correr. Então, voltando nisso, é um Dota muito calculista, é um Dota que procura não errar nunca. Então, principalmente numa final dessas, alguns jogos acabam sendo mais longos do que precisam, porque o pessoal tem medo de errar, tem medo de cometer um erro e perder tudo. Dessa vez, o Roshan acabou sendo pego pelo pessoal da ID. Então, o Phantom Lancer tem o Roshan em cima de tudo isso que ele já tem. Acredito que agora seja a hora para eles puxarem, né? Agora eles vão puxar a lane, com certeza. Vamos ver se o Nyx vai dar o queijo pro Landruid. É, deu o queijo pro Landruid. Quem pegou o queijo aqui foi o Batrider? Não, foi o Nightstalker. Foi o Nightstalker. O Nightstalker tá de queijo, então. O bom do Nightstalker é que ele vai poder usar Heaven's Halberd no Juggernaut. Novamente, ele não tem BKB. Então ele pode deixar ele sem... com esse desarme, né? Sem ataque por uns 4 segundos. É muito bom o item. O Juggernaut devia comprar uma BKB, 3.900 de gold só, pra quem tem 5.600. Seria uma boa adição pro arsenal dele. E nem de Aegis o pessoal tá querendo puxar. PL foi pro top pra puxar outra lane. E o jogo vai se arrastando, o jogo vai se arrastando. Faz um Ghost Scepter no fim, o Sand King, pra poder se proteger dos ataques adversários. Enquanto isso, o Batrider procurando um. Vamos ver se ele acha alguém. Não vai achar alguém. O Misery tá bem longe, tá bem dentro da base. 4.200 de gold já pra esse Shadow Demon. Principalmente por causa das ilusões de PL que estão puxando as lanes por aí. Ele conseguiu bastante gold em cima disso, que é bom pra ele. Daqui a pouco ele consegue completar o próprio Site of Ice. Nyx também 4.200 de gold. Podia comprar alguma coisa, que ele ainda vai ter buyback. Buyback é 1.600 de gold, ele perde um pouco. Brincando aqui, o Nyx tentando iniciar em cima de alguém. Tentando iniciar em cima do Batrider, tentando acertar aquele stun. Novamente os dois times procurando por aquele erro, aquele deslize. Por enquanto nada, jogando Dota muito calculista, os dois times. Phantom Lancer levando a torre do top enquanto isso. Esse é o problema do PL, as ilusões começam a levar tudo. Então agora vai ser o PL que vai começar a puxar de fora da base. Enquanto isso na mid, Batrider iniciando aqui em cima do God, em cima do Nyx. Nyx já morreu, que o Vlad acabou matando ele. Nyx dá buyback no jogo. Então é um a menos. Pessoal, então é um buyback que eles têm a menos. Eles não precisam voltar, eles têm que continuar puxando agora. A gente tem que forçar esse jogo, tem que continuar puxando. Phantom Lancer tem que parar de farmar, meu filho. Para de farmar. Vai puxar a lane. Tem um exército seu. Se mata e puxa a lane. Boa. Então, voltando agora pro lado sério. Eles têm que aproveitar esse Aegis. Eles têm que, antes que acabe, quanto tempo? Tem mais 3 minutos. Então, nos próximos 3 minutos, eles têm que levar uma barraca. Eles têm que levar uma lane. Lembrando que esse jogo chegou ao ponto que não acaba nem que você faça mega. Nem que você faça mega, leve as 3 barracas, tenha mega creeps. O outro lado tem Long Druid, tem Juggernaut, tem Nyx, todos com muito farm. E do outro lado tem Phantom Lancer e Batrider. E Batrider e Keeper of the Light também com muito farm. Então o jogo só acaba quando... Esse é um jogo que só acaba quando o trono cair. E esse é o objetivo principal do PL fazer manta. É ele poder pegar suas ilusões, mandar pra dentro da base. E esperar a base cair. Ele vai fazer isso de pouco em pouco, até cair a barraca, até cair tudo. Não tem que ter pressa.
briga com ele mesmo aqui, sem muito esforço. Tenta fazer o máximo possível de ilusões nessa wave. Depois ele vai usar a manta e vai mandar pra dentro da base. Ele faz e repete, faz e repete. Enquanto o resto do time vai puxando o mid, enquanto o Shun vai puxando a bot. E é isso, daqui até o fim do jogo. Quando tá todo mundo no top, eles vão forçar a mid. A mid já tomando um pouco de dano também. Os próprios creeps, eles nem se arriscam alguma coisa. E as ilusões do Pele vão batendo, ó. Já tá com 300 de HP, 200 de vida. Betrayer iniciando alguém. Iniciando no Miz, vai morrer o Shadow Demon. Shadow Demon já morreu, o urso tá aqui do lado. Vocês vão tentar matar o urso. Shadow Demon usando o buyback dele também. Então o buyback do Nyx e Shadow Demon sendo forçados a usar. Betrayer puxando, dando aquelas puxadinhas. Forçando uns errinhos dos dois times. E os dois times vão sofrendo com isso. Aliás, o time da LG vai sofrendo com isso. Já teve que usar dois buybacks, mas eles não podem desistir agora. O pessoal da ID não pode parar de puxar. Sandkin comprando uma BKB pra ele. Ele foi pra base, mas o Keeper of Tide vai puxar ele de volta em 3 segundos. 3, 2, 1. Dando o queijo pro Keeper of the Light aí, o Ferrari. Quando o Shadow Demon farmando o mapa todo com os seus próprios PLs. O jogo vai se arrastando, 70 minutos de jogo já. Esse é oficialmente o jogo mais longo que eu já castei na minha vida. Considerando que eu só faço narração faz nem um mês. É o jogo mais longo. Provavelmente vai ser o jogo mais longo por um bom tempo. Metroider tá de Chivas terminada já. Juggernaut comprando uma MKB própria. Eu ainda acho que ele precisa de um AOE. Precisa de uma Battle Fury, mas beleza. Aqui não tem muito mais o que falar. O que vai acontecer é o que a gente tá vendo daqui até o fim. O PL puxando, forçando as lanes. O que pode acontecer, além disso, é eles derem algum erro, errarem alguma coisa e conseguirem matar esse PL. PL comprando mais algum item. Tá comprando outra Tarrasque? É isso. Duas Tarrasques, é isso mesmo. Não, né? Não, fala que não. Eu quero ver o que ele tá comprando. Mas é interessante ver o que ele tá comprando, o que tá acontecendo ali no mid por enquanto. É outra Tarrasque. Criatura? Por quê? Ele quer ficar com 5 mil de HP? Por quê? Elas não estacam. Vamos ver quanto de HP ele vai ficar. 4 mil de HP. Ele fez duas Tarrasques. Pessoal, tá difícil, vai ser difícil de matar ele. Enquanto isso, o Landrud também podia fazer uma Tarrasque pessoal pro herói, pra ele não morrer. Se bem que o urso é mais importante, se o urso morrer, acabou o dano dele, não adianta de muita coisa. O urso precisa de mais vida também, talvez. Fazer uma armlet pro urso. Tira essa Orb of Venom. O bom da barraca é que ela vai se recuperando um pouco, ela recupera um pouco do HP com o tempo. Tá com 400 de HP já, daqui a pouco ela vai crescendo, então eles têm que continuar a pressão, eles não podem deixar a pressão cair. Eles têm que continuar puxando as lanes. Estão botando uma pressão na bot um pouco. Sandy King tá com bastante item também já, Batrider também. Diferença de gold, mas subiu 10 mil de gold já pro pessoal da ID. Só nessa pressão que eles estão botando. Só nesse PL que tá farmando tudo e todas as lanes possíveis. Batrider procurando alguma coisa, poderia ter iniciado nesse Rubik. Iniciou em alguém? Não, fugiu com tudo que ele podia aí. Levou um pequeno stun do Nyx, mas vai ter que fugir. Shadow Demon usando o ult dele pra parar. Sandy King usando também o ult dele e o stun.
Vai conseguir salvar o Beast Rider? Não, Disruption do Shadow Demon vai parar o Beast Rider no lugar. Vamos ver se eles vão conseguir matar ele. Conseguem matar o Beast Rider enquanto isso. Blinkando em cima do Night Stalker, mas não vou conseguir matar o Night Stalker, matando o Rubik enquanto isso. Juggernaut foi pra cima, vamos ver se ele consegue matar alguém. Não consegue matar alguém, ninguém, tá todo mundo de Ghost Scepter. Night Stalker sai correndo sozinho enquanto o PL levou a top. Londrud tá correndo atrás dele. Londrud tá tentando matar o PL enquanto isso aqui pela lateral. Rolando uma teamfight, Batrider voltou pra briga. Vai tentar matar esse Juggernaut, mas o Juggernaut tá invulnerável à magia, vai voltar pra base. Consegue matar o Xuan enquanto isso. Não precisa, desistiu de voltar pra base, matou o Xuan, vai conseguir matar o Batrider também, o Nyx. Vão matar o Ferrari acima de tudo. Pegando 3 kills importantes, vão ver o PL se ele conseguiu fugir. Eles ainda estão girando, gira, cirandinha, gira toda sem parar. Ficaram rodando um atrás do outro na floresta ali, mas o PL conseguiu levar a barraca do top enquanto isso. Mas ele vai continuar botando a pressão aqui, vai ter que ter alguém pra segurar ele. Porque se deixar ele sozinho, ele leva tudo. Leva tudo, sem dó. Ele vai levar essa próxima barraca também. Não, ele vai direto pro bot, vai querer levar o bot. Não tem mais Glyph, então ele consegue levar tranquilo. O Rubik vai tentar parar ele, mas não tem como parar. Eles vão querer trocar agora, mas eles têm Glyph ainda. O pessoal da ED cometendo um erro aí, o pessoal da LGD. Mas o vindo pro bot, o PL não continua na pressão. Percebendo que ele não tem dano suficiente pra levar sozinho. Quem que foi preso aqui no Disruption? Foi o próprio PL, vai ter que fugir. Tá transformado em ovelha, ele vai conseguir fugir aqui. Consegue fugir, levaram uma barraca já. Londrud destrói essa base em 3 segundos se ele quiser. 3 hits do urso é mais suficiente pra levar a barraca do mid. Enquanto isso, o PL tá aqui na bot. Tentando bater no Yuneiro, o Yuneiro vai conseguir fugir pra base. Londrud batendo no top, enquanto isso vai levar mais uma barraca aqui no top. Consegue levar 2 lanes inteiras, então, enquanto isso levaram o mid e o top. Vão tentar matar o Londrud, mas o Londrud vai levar alguém junto com ele. Vai em cima do Keeper of the Light, Keeper of the Light tomando muito dano, vai acabar morrendo o Londrud. Mas ele tem buyback, o Rubik não tem buyback, então ele morreu, esse aqui vai ficar morto. Então você vê um erro ali do Batrider, gerou tudo isso daqui. Foi uma barraca no top, uma barraca no mid. E limparam o mid aqui do pessoal da LGD. A ID parecia que ia perder, mas conseguiram segurar a base de forma fenomenal. Agora tudo depende do PL. PL, Roshan tá de volta. O que o PL vai deixar cair pra pegar esse Roshan? Sinceramente, não faço ideia. Mas o Landrude comprando uma Heaven's Halberd pra ele. Pra assim o PL dar um pouco menos de dano no herói em si. Heaven's Halberd deixa ele desviar dos ataques. E pode dar o desarme também. Enquanto isso, Batrider vai pegar o Aegis. O queijo vai pro Nightstalker. Então o Nightstalker agora com 2 queijos pra ele. O PL não tá preocupado em morrer, pelo visto. Tem 2 Tarrasque também. Se você tivesse preocupado em morrer com 2 Tarrasque, coisa tá feia. Mas o pessoal, de novo, não vai forçar esse mid. Vai jogar o jogo cauteloso. Vai lá pra bot. Vamos voltar pra aquela rotina que a gente tava tendo até agora há pouco. PL voltando pra base, vendendo. Uma pessoa me vende uma difusão level 2, zerada, compra uma difusão level 2, novinha, ainda tem 7 mil de gold. Pessoas, isso se chama gold demais, dinheiro demais. Ou jogo longo, ou também jogo longo demais, né? É uma opção. O Xuan vindo aqui, dando passeio, dando um rolê. Perry continua com muitos itens. O Juggernaut finalmente comprando uma BKB. Tô há meia hora falando pra ele comprar uma BKB, só agora que ele fez isso. Batrider procurando por alguém. Não vai achar ninguém por aqui. Então agora o PL tem uma difusão novinha. Pode usar as cargas dela em quem quiser. Ult do Shadow Demon indo em cima do Nightstalker. Como vocês vão iniciar essa teamfight? Londrud tentando chegar aqui em cima, não vai conseguir. Então o ult do Shadow Demon desperdiçado. Enquanto o PL conseguiu levar a torre com as ilusões.
Mesmo assim, ele conseguiu levar a torre com as ilusões, para ser mais exato. Agora vai continuar a agressão, mesma forma que estava no top. Dessa vez dando bastante dano. E a barraca vai caindo de pouco em pouco. Top já caiu a outra aqui. O mid vai puxar daqui a pouco também, se bem que eles têm a vantagem, o pessoal da LGD. Iniciando a teamfight aqui, quem foi puxado? Nyx Assassin foi puxado pelo Batrider, já tem o Xuan com o ult dele, acertando todo mundo, mas não deu muito dano. Tem a BKB, o Juggernaut, já morreu o Shadow Demon, morreu o Nyx Assassin, os dois buybacks já se foram. Mais um stun vindo aqui no urso, mas ele conseguiu matar o urso, conseguem matar o urso. Ele tem o cooldown, não tem o cooldown, tá 100 segundos de cooldown pro urso, eles não tem o urso do Lone Druid. Agora é hora pra ganhar esse pessoal da ID. Tem que continuar batendo, não. Realmente, conseguem matar o Nyx. Vão matar também o Juggernaut. Usa o queijo dele, vai continuar batendo no Xuan. Xuan dando mais um stun, vai batendo no Pyke. Buyback pelo Juggernaut. Vamos ver se consegue matar o Lone Druid. Consegue matar o Lone Druid. Lone Druid não tem buyback. Lone Druid não tem buyback por mais um minuto. Tá fora do jogo, Lone Druid. Vamos conseguir puxar esse bot lane, com certeza. Os outros sem mana. Mas o Keeper of Light tá aí, vai conseguir dar mana pra ele daqui a pouquinho. Vai morrer o Brax. Morre o Juggernaut. Pessoal, isso é GG nesse jogo. Um deslize, uma iniciação. O problema do Batrider se mostrando aí. O que ele pode fazer no jogo, o impacto de um Batrider no late game. Um deslize, uma olhada pro lado que você deu. Nyx Assassin foi um pouquinho pra frente, mais do que devia. Acabou morrendo ali, então GG, pessoal, ótimo jogo. 81 minutos de jogo. Jogo muito tático, muito cauteloso, mas um ótimo jogo, pessoal. Então 3-1, esse é o final. A ID acaba levando a série, leva $32 mil pra casa. A LGD leva 8 mil. Os dois times jogaram muito bem, parabéns pros dois. Uma ótima série, ótimos jogos. E por isso por esse fim de semana é isso, pessoal. Tô de volta na segunda-feira, espero. Eu posto no Facebook o que eu for fazer. Mas obrigado por quem me acompanhou aí. Pra quem não assistiu, se tem um amigo seu que quer assistir, os votos vão estar no YouTube daqui a pouco. Eu já vou botar eles lá. E muito obrigado, pessoal. Até a próxima.